Galera, olha aí de quem eu recebi a visita hoje, ó. O YouTube mais forte aqui do RN, ó. Eduardo Pérez na BR. Segue o homem lá, viu? Mais gordo, né? Gordo é gordo, ele quis dizer. Beleza? Valeu, pessoal. Tamo junto. Vim aqui conhecer aqui o João Zinaldo Nunes. Valeu. Show! Um abraço.